Bom dia, gente! Mais um Mistério Vlog aqui no canal que eu amo, adoro gravar, eu sei que vocês gostam muito. Hoje é quarta-feira, gente, semana pré-ENEM. Estou muito ansiosa, nervosa. Assim, não tô com medo, tô meio apreensiva, mas tentando me manter calma, me manter plena. Tá um pouco difícil, tá um pouco difícil, mas tudo bem. Sei que vocês vão perguntar da minha unha, ela tá assim. Minha amiga que fez ontem. Bom, hoje é quarta-feira, então como vocês sabem, eu tenho um cursinho à tarde. Mas agora de manhã, agora são 9 horas, o que eu vou fazer é dar uma estudada em temas que podem ser que caiam no Enem. Uma amiga minha, Larissa Pinza, não sei se ela assiste, mas se você assistir, Lari, você é maravilhosa. Um beijo. Eu já não é muito minha amiga, mas enfim. Já considero super como amiga. Eu tô com essa voz horrível, gente, porque aconteceu. Segunda-feira eu acordei morrendo de dor de garganta, com muita dor de garganta. Aí, beleza, meu pai fez algumas coisinhas, tomei chá à noite. Na terça-feira melhorei. Fui na minha avó almoçar e aí tava pintando lá. E eu tenho alergia, gente. Cheiro de tinta pra mim não dá. É assim, eu senti o cheiro, eu começo a espirrar, meu nariz entope. Eu tomei um antialérgico pra dormir, mas o ruim que esse antialérgico que eu tomo não é o que eu gosto. Porque o que eu gosto eu tomo duas vezes no dia. E esse que eu tomei é uma vez no dia só, que é o Loratamed. Não lembro se ele faz efeito pra mim, mas enfim. Aí eu tô meio assim, mas tô melhorzinha. Já deu uma desentupida desde a hora que eu acordei. Socorro. E já arrumei lá minhas coisas lá no meu quarto, que estava uma bagunça, que era a escrivaninha, mas já dei uma organizada. Então, bora lá, né, gente? Que a gente não vai conseguir estudar conversando aqui, né? Então, bora comigo. Já tô aqui no meu posto, gente. Eu vou dar uma dica pra vocês. Eu sempre me distraio com o meu celular, principalmente se a internet tá ligada. Ou não estando ligada, eu distraio do mesmo jeito. Então, o que eu fiz foi, como eu tava com os prints e links de vídeos todos no WhatsApp, eu mandei pelo meu Facebook e estou abrindo agora aqui no computador. Então, agora eu vou ver um pouquinho sobre. O que estão fazendo com os índios no Brasil e coisas do tipo. Aí depois eu vou ver sobre reforma agrária no Brasil e sobre o desmatamento da Amazônia. E vou dar uma olhadinha no sobre o desastre Mariana, que esse ano fez um ano, né? Pode ser que caia alguma questão sobre. Então, bora. Aí, gente, essa criança aqui, ela tem medo. Eu não sei o que ela tá com medo hoje. Ela veio aqui, abri a porta pra ela, voltou, ficou no meu colo e coloquei ela na cama. Ela não quis ficar na cama, veio pro meu colo. E eu não consigo terminar, gente. Já faz uma hora que eu tô fazendo. Vocês sabem que eu demoro mais de uma hora pra fazer meus resumos. Já faz uma hora que eu estou fazendo. E eu finalmente acabei. Gente, eu demoro muito tempo fazendo resumo, sério. 2 horas. E Belinha segue aqui, do meu ladinho. Como eu disse, terminei o resumo. E, gente, eu tô muito triste porque eu demoro muito tempo, né? Eu acho que eu demorei uma hora, mais de 1 hora e meia, quase 2 horas. Pra fazer. Não, acho que 1 hora e meia. Pra fazer esse resumo. E eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 temas que eu queria dar uma olhada. Aí, ai, gente, sério, muita confusão. Eu sou muito enrolada, deixo tudo pra última hora. É difícil, sabe? É bem difícil lidar com. Eu tô procurando aqui a parte de desastre Mariana, né? Oh, meu Deus do céu. No Guia do Estudante. E eu não tô achando aqui, não, viu? Não tô. Ah, sei. Ah, fala sobre o que. Blá, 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 blá. Ó, desastre de Mariana, eu grifei ano passado. Então, na verdade, esse ano, eu acho. Olha aqui quem tá com medo. Voltou o medo. Eu não sei o que tá acontecendo com essa cachorra hoje, sério. Mas ela tá tremendo, sério. E então, eu vou, acho que só tirar. Ai, tem pouquíssima coisa. Pouquíssima coisa. Mas, ano passado, o Jubilu tinha feito um vídeo ao vivo sobre o desastre de Mariana. Eu não lembro se eu terminei de ver o vídeo, mas eu sei que eu tenho uma anotação sobre ele.
aqui no meu caderno. Peraí, deixa eu ajudar ela a subir na cama. Uma coisa que eu queria perguntar pra vocês, alguém aqui que me assiste faz ETEC em alguma outra cidade do Brasil? Ou algum tipo de escola que seja integral e que tenha cursos desse tipo? Se você aí faz, me deixa aqui nos comentários, eu gostaria muito de saber. Teve alguém que me perguntou se eu fazia ETIM ou se eu fazia normal em algum dos vídeos, não lembro qual, não lembro quem também. E aí eu fiquei interessada em saber se tem alguém que me assiste, hein? Me contem aqui, me contem também quais cursos que tem. Se você estuda em alguma escola desse tipo, quais cursos que tem aí na sua escola? Me conta aqui que eu... Nossa, eu fiquei muito interessada em saber disso agora. E aí, quem sabe eu faço um vídeo falando só sobre ETEC, sobre a minha experiência e tudo mais. Se vocês acharem legal, deixa aqui nos comentários também, que eu acho muito importante. Posso até chamar algumas outras pessoas para falarem sobre também. Não da minha idade, mas mais novas ou talvez mais velhos até. Então me contem aí, por favor. Como minha mãe que vai trazer meu almoço, que ela foi levar minha avó na hemodiálise e ela ia aproveitar pra almoçar lá, ia trazer meu almoço. Eu aproveitei esse tempo que ela não tinha chego ainda, porque agora eu acho que são meio-dia e quase uma hora. E fiz um resuminho sobre o Desastre Mariana. Juntei as informações do Guia do Estudante com as informações do vídeo que eu falei que eu já tinha visto. Aí eu vou ver se ela vai demorar muito. Se ela for demorar, eu vou começar a ver um pouco sobre reforma agrária. Se ela não for demorar, aí eu não vejo e deixo pra ver depois. Até porque eu preciso postar no meu novo Insta, porque pra quem não sabe, agora eu tenho uma lojinha sobre produtos de maquiagem, acessório, mas eu ainda não vendo para todo o Brasil, só aqui pra região perto de mim. Então, desculpa, gente, mas um dia eu vou revender se tiver bastantes pedidos. E começar a vender para outras cidades, aí eu começo. Então, é isso. Já são 2h45, eu achei que tinha filmado para vocês, aí eu não tinha. Quando eu fui filmar o meu almoço, me falaram que acabou a bateria. Eu comi arroz com um pouquinho de feijão, frango empanado e batata frita. Aí eu fiquei conversando um pouco com a minha mãe, e depois eu fui tirar algumas fotos para a lojinha, que eu ainda não tinha tirado foto dos acessórios. E aí eu fui organizar o feed, que eu uso um aplicativo pra isso, né? Gente, eu tô com muito frio. Muito frio, muito frio. Sol lá fora, só que a minha casa é gelada. E eu não sei se eu estou com febre ou se realmente a minha casa tá muito gelada, muito mais gelada que o normal. Ai, gente, fiquei um tempo sem aparecer por aqui, né? Mas, como você sabe, meu celular estava carregando. Fui pra aula, tudo, não gravei lá porque ele tava com 16%. A gente teve uma aula hoje de radioatividade, né? Reações nucleares, foi muito legal. Uma matéria muito facinha, muito amorzinho, gostei bastante. Nunca tinha tido aula sobre. Adorei, achei bem fácil, assim, bem legalzinho. Mas não é uma matéria que é muito no Enem, né? Mas, enfim... Aí eu cheguei, fiquei em casa, nem comi falando nisso, agora que eu lembrei que eu tô com muita fome, acho que é por isso, nem comi. Fiquei em casa, já tomei banho, já tô de pijama de novo. Meu quarto tá uma bagunça. Aqui pelo menos tá arrumadinho. Mas em compensação, minha cama tá uma zona. Estou arrumando as coisas pra eu ir pra casa da minha amiga, né, esse fim de semana, nesse feriado, que eu vou pra cidade onde ela mora, que é uma meia hora da minha cidade, pertinho. Eu vou finalizar o vlog por aqui, gente, porque não vai ter nada mais pra mostrar, entendeu? Não vou mostrar eu arrumando essa bagunça, porque eu já arrumei, já mostrei eu arrumando essa bagunça do meu quarto 399 milhões de vezes pra vocês. Se vocês quiserem, um dia eu gravo um vídeo sobre como eu organizo mala, como eu arrumo minhas malas, tipo, bolsa, assim, quando eu vou pra casa de alguém, viajar, entre aspas, né? Porque é casa da minha amiga, então é bem uma viagem, mas enfim. Depois eu vou jantar lasanha de panqueca. Pra quem não sabe, é só você fazer, em vez de você usar massa de lasanha ou massa de pastel, você usa massa de panqueca. Então você faz as panquequinhas, como se fosse a massa, e faz a lasanha normalmente. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vlog. Eu sei que não foi muita coisa, mas enfim, né? Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal se você não é inscrito, ativar o sininho de notificação. Não se esqueça também que somente clicando no gostei nos vídeos que você recebe notificação dos vídeos. É assim que o YouTube entende que você realmente quer receber notificação dos vídeos. Um beijo e até o próximo vídeo.